Amigos e amigas da Nova TV, Canal 14. O telespectador acompanha mais uma saída do Corpo de Bombeiros para uma ocorrência em nossa cidade. Raul Matsuyama. Afirmativo, Marconi. Duas viaturas do 6 GBM se deslocam para o Califórnia, que faz parte do distrito de Conselheiro, onde existe um foco de incêndio próximo a residências. Informação então do nosso Motonic, que há um foco de incêndio nas proximidades de residências. O Corpo de Bombeiro foi chamado e vamos acompanhar essa ocorrência. Raul Matsuyama. Afirmativo, Marconi. Já estamos no Califórnia, viaturas em movimento. Já percebemos em que ponto acontece um incêndio, é realmente próximo a residências. Isso mexeu com todos que moram aqui, mas felizmente o Corpo de Bombeiros já está no local. O telespectador então vai acompanhando o trabalho do Corpo de Bombeiros no local, a fim de debelar esse incêndio. Raul Matsuyama, traga maiores informações a respeito desse combate ao incêndio que está nas proximidades das residências. Afirmativo, Marconi. Já é noite e isso dificulta um pouco o trabalho dos nossos homens do 6º GBM, mas com a colaboração da população e de vizinhos ao local onde está em chamas, o combate já está sendo feito. O telespectador então acompanha a viatura do Corpo de Bombeiros. Estamos no bairro Califórnia e o combate ao incêndio no meio do mato. Nosso Raul Matsuyama vai trazer as informações finais, já que o foco de incêndio foi controlado. Afirmativo, Marconi. O incêndio acontecia em um terreno abandonado, próximo a algumas residências, mas felizmente já foi debelado. O telespectador então acompanhou essa matéria pela Nova TV Canal 14. Lembramos que o nosso telefone é 2522-9058. Anote o nosso portal Nova TV. É o www.novatvfriburgo.com.br. Lembre sempre, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz, a TV mais popular de Nova Friburgo.